Ah, moleque, eu tô dando uma faxina de princesa aqui em casa. Ai, ai, ai. Pensando nisso, eu tenho aqui alguns drones que são de clientes que eles querem que seja anunciado para venda. Tenho algumas peças que são minhas mesmo. E aí eu vou passar. Inicialmente eu passei para os técnicos que fizeram meu curso e técnicos da associação. Mas caso alguma dessas coisas ou algum desses drones seja do interesse de algum de vocês, entrem em contato pelo WhatsApp para que eu possa combinar envio, venda, o Pix dos respectivos proprietários. Olha só, vai ter uma barraquinha daqui a pouco aqui na rua, que aí eu vou resolver essa parada toda. Bom, então é isso aí. Vou começar a anunciar algumas peças aqui. O que for do interesse de algum de vocês, faça o contato. Falou! Nosso primeiro item são peças do drone Achina X4. Suporte para o celular, um compasso magnético, um giroscópio, um ultrassônico e os dois braços do lado esquerdo do drone. Tudo funcionando, né? Novo. Sem nenhuma marca. É novo, na verdade. Não foi usado. Não teve drone para usar esses braços. Nosso segundo item é essa bolsa de drone Eachin EX4. É, você pode colocar outro drone também. É uma bolsa, né, gente? Bolsa. Bolsa é colocar coisas. Não enche o saco. Nosso terceiro item é essa bateria de SG907. Ela funciona, tá? Tá boa, inclusive. Só que tem um porém. Eu não tenho a parte de baixo dessa bateria. Olha lá. Eu não tenho a parte inferior da bateria. Algum interessado teria que... Quer dizer, quem tem a bateria que vai servir isso aqui. Na verdade, eu uso essa bateria para testar drones. E para você que é fã de um filme X8 SE 2020, eu tenho aqui um barômetro, um GPS, cabos engraçados de colocar no controle e uma carcaça. Eu não recebo mais esse drone, isso vai ficar aqui parado. Pensou o drone? Pensou em Mi Drone? Este daqui. Esse Mi Drone é uma coisa, rapaz. O drone está... Opa! Não vai cair minha propaganda das Casas Bahia, filho de quem? Esse Mi Drone está bom. O que rola aqui é o seguinte. O drone precisa de uma IMU. E eu não achei. Caso alguém tenha um drone desse, tenha IMU, queira um drone para tirar peças ou qualquer outra coisa parecida, pode. Vou só abrir isso aqui e colocar o gimbal. Pelo preço que o dono está vendendo esse drone, eu acho que compensa porque não paga nem a bateria, né? Mi Drone, né? Ele binda, tá? Normal. Mas ele precisa de uma IMU. E eu realmente não achei. De repente, quem tem o drone, tem muita gente que reclama de bateria, né? Parece que a bateria do drone estraga. Essa daqui tá zero, tá ótima. Eu esperei fazer um brinde para vocês verem. O gimbal funciona, na verdade o drone todo funciona, mas precisa de uma IMU e eu realmente não achei, tá? É um drone que já saiu de linha, mas é um drone muito bom para voo, né? Inclusive o gimbal dele tem alguns movimentos que são fantásticos, que até drones DJI não tem esse tipo de movimento, né? Olha lá. Funciona tudo direitinho, cara, mas ele precisa de uma IMU. Interessados, façam um contato, eu posso mostrar em detalhes, a tela, tudo funcionando, o sistema operacional. Mas o fato é que eu não achei IMU para ele. De repente alguém tem um drone desse em casa quebrado, ou quer comprar para tirar peças ou coisa parecida, entre em contato. E você que está afim de um SG906 Max, temos aqui esse modelo, que é de um dono até mesmo de Belo Horizonte. Ele está interessado em vender este modelo. Temos um drone, duas baterias, não, um controle, porra. Cadê a outra bateria, porra? Tá aqui, porra. Então temos um drone, duas baterias, um controle, aqueles cabos lá, hélices, um sensor para colocar em cima do drone. Situação desse drone aqui é o seguinte. O drone voa. Mas voa, claro que voa. Só que a câmera dele queimou. Esse drone só precisa do módulozinho da câmera. Só o trocinho que vai aqui dentro. Obviamente que eu não achei. De repente, alguém que tenha o drone, ou queira peças, ou precise de alguma coisa. O bind dele tá da hora e fodão. Vamos ligar. Olha lá. O controle tá sem bateria. Vou ter que dar uma carguinha nele, viu? Vai ter que rolar uma carguinha no controle.
Pegar só e fazer bind aqui. Aí eu mostro os motores funcionando. Esse é o que vai mais longe, tá? Não é aquele primeiro, não. Nossa, que calor, velho. Vai. Ai, ai, ai. Olha lá, já fez o bind. Eu vou desligar o GPS porque o controle tá sem bateria. Eu vou ter que carregá-lo. Aí. Nossa, já tem 5 satélites. Tá até rápido, ó. Tá legalzinho. O gimbal, aqui. Esse drone, na verdade, está todo bom. Ele precisa mesmo só do módulozinho da câmera, tá? Vem cá. O seu negócio é DJ aí, né? Não. Ok. Eu tô aqui com o Mini SE. Esse drone está sem o gimbal. Possui os 4 braços, tá? Os 4 motores. Placa de alimentação. O controle remoto, o módulo de GPS, cabo de alimentação da placa e os cabos de conexão com o controle. O drone não tem o gimbal, ele possui o cabo flat. O cabo flat está preservado, mas o gimbal foi utilizado em outro drone, não é verdade? Esse drone aqui, na verdade, ele está aqui para tirar peças. Algum interessado, faça contato no WhatsApp, o preço é negociável diretamente com o dono. Ele aceita propostas. O drone está aqui parado mesmo, né? Tem a placa, tá? Mas a placa não vai servir para muita coisa. Ela liga, mas não segura a carga. Serviria melhor para algum técnico que trabalhe com DJI e esteja precisando de peças. Se o seu negócio é Finish 8 Mini, eu tenho aqui a carcaça, uma placa de alimentação, um braço traseiro esquerdo e o módulo de GPS. Todos funcionam, tá? Tá funcionando, vão ser testados, caso haja interessado. A linda bolsa do SG, do SG, do SG. A linda bolsa do SG, do SG. Mas que canção emboiolada, emboiolada, emboiolada. Que canção emboiolada, emboiolada. Nosso próximo item é um Finish 8 Mini. Sobre esse Finish 8 Mini tem as observações aqui, ó. Na placa principal, processador ruim, restauração improvável. Cabo PTZ não tem, cabo flat não tem. E o motor dianteiro tem que trocar. Vamos lá. Na verdade, o drone tem a bateria, o drone, o controle e os cabos. Pelo valor que o dono está querendo, compensa, pois só a bateria dá quase a metade desse valor, não é verdade? Eu vou abrir ele aqui. Eu não me lembro se ele está ligando. Eu precisava ligar para mostrar a bateria funcionando. E aí, ó. Funciona. Na verdade, não tem os cabos, é por isso que o gimbal não vai se mover. Controle também funcionando, tá? É isso aí. Ô, gente, então são essas peças aí. Caso alguma coisa sirva para algum de vocês, entre em contato no WhatsApp que foi fornecido. Olha, hoje eu não vou parar para nada, então é impossível eu ficar respondendo mensagens do YouTube. O WhatsApp foi fornecido, né? O mínimo é assistir o vídeo e entender do que se trata. Até mais!